bilo dobro. Do pesmi skupa v dvorani Sopo skupa. Do pesmi skupa za Sopo skupa. Nós começamos desde o início assim e foi até ao fim. Por isso, não vale a pena comentar. Eu sei que todo mundo gosta de ser meu pobre, gosta de comprar aqui e ida e a estradada tem um ritmo forte, mas 25 são 25, não são 30.